Garota Guarujá Web, o sucesso da internet. Yeyê! Ana Paula, a gente conversa num local mais claro. Jurada! Olha, que jura? Juro! Vira pra cá que tá mais claro. Espera um pouquinho aqui, vou fazer um roubo do jornal aqui, Fernando. Um pouquinho mais claro, desculpa, viu, putz grilo, é que a gente não tem iluminação. E aí, manda um alôzinho pra todo mundo aqui, tranquilidade? Beleza, graças a Deus, estamos aí no evento, aí colaborando aí. Vamos fazer um evento sucesso, você tá na parte da fotografia. Com certeza, estamos aí pra ajudar e crescer o evento aí na publicidade cada vez mais. Bom, todo mundo aí do putz grila. Um aqui fica tranquilo, é mais descontraído, é mais tranquilo. Aqui fica mais relaxada, não precisa estar... editar isso, né? Claro, claro, fica tranquilo. Julião, vira pro obrigado por essa força que não tem preço, viu? Opa, estamos juntos. A gente roubou o Sangam, espero que tenha bastante luz aí pra nós dois. Putz, a luz tá muito bonito, tá muito elegante. Opa, obrigado. Beleza, então, chega pra cá. Tá falando de tu lá, garotinho. Tá falando de tu, beleza? E aí, tudo bem, Fábio? Agora você está no programa Putz Grila. O evento tá show mesmo, viu? A gente tá com a organização aí da Five Comunicação, Estúdio A, que está cuidando disso, a JR Decorações. Nós quisemos fazer um primeiro Garota Guarujá Web para arrebentar mesmo, viu? Você viu as meninas lá em cima? Não, ainda não. Deve estar mais bonita que você. O sol está se escondendo porque elas estão brilhando demais. Oi, eu tô louco para chegar lá. Deixa eu falar com a Patrícia. Ilumina para... Eu já tive esse privilégio de vê-la já. Ah, é? Mas eu vou chegar lá já e vou ver tudo. Putz grila, ver mais que jornal. Opa, filho. Tranquilo. Escutando o Fernando aí, falar galera? Lá, Rodolfo César, isso. Cantor, compositor também. Compositor também. E locutor. Locutor. E locutor também. Rádio, frente de loja, tudo mais. Beleza? Boa noite. Boa noite, Fábio. Prazer. Falar com você, um abraço pro Fernando também e dizer que a gente vai cantar, fazer uma participação aqui no concurso do Guarujá Web. Não vai ser músicas próprias, vai ser música de outros artistas, entre eles Jorge Michael, etc. Legal, deixa eu te cortar, é com playback ou vai ter acompanhamento? Não, com playback. E o evento já daqui a pouco já começa, né? As meninas estão se trocando? As meninas estão se trocando. Mas pode subir lá agora ou não? Pode, porque a área que elas vão se trocar, vocês não terão acesso, vocês só vão ter. Será? Patrícia, tudo bem? Tava fazendo o roteiro do jornal? Tava fazendo o roteiro da reportagem. Tem off aqui já? Tudo certinho? Ainda não? Não, tá nascendo ainda. É que o pessoal às vezes assiste a Guaru TV e não tem oportunidade de ver o making off, né? Quem conhece a letra da Patrícia, pessoal de casa? Pessoal, não conhecia a sua letra, Patrícia. E agora tá tendo essa oportunidade através do Putz Grila de conhecer. Já falou com as moças? Já falei, são lindas, muito simpáticas e eu adorei todas elas. E claro que já me envolvi com todo mundo e tô curiosa pra ver o desfile. Não vão, gente, não pode. Aí não pode, né? Não vai passar. Não, mas a outra área, a área da maquiagem, do cabelo, onde elas às vezes treinam uma coreografia, vocês podem até pedir pra elas, viu? Não tem problema não, que tá liberado lá. Já falou com o Fernando Pinheiro? Ainda não, tô esperando porque ele tá ali organizando ainda, tá quase perto de começar. Ana Paula Pimenta. A gente não pode atrapalhar muito ainda, né? A gente pode, fica tranquila. Quer que eu suba lá e já desfile agora? Não. Se ela falasse sim, eu ia subir, Fernanda. Deus só. Mas ó, é que o Fábio tem experiência, né, de desfile. Claro. Lá no Sul, ensinou pras meninas, né? No Sul, inclusive, eu fui advogado de uma moça. Pra desfilar lá no Grêmio, tem imagem? Estamos no Miss Guarujá 2008, onde as meninas vão dançar, desfilar, coisar e mostrar as coisas, onde são todas lindas e maravilhosas. E lindas e maravilhosas, tem também aqui a minha filha! Vanessa, nós te amamos! Meu amor, tu vai desfilar sim. Mas pai, eu tô sem roupa, como que eu vou desfilar? Dá uma olhada aqui, ela tá de roupa, ela mentiu. Não pegou, pai. Não, não deu. Tô sem a roupa, para desfilar aí. Aí você se lembra, meu amor. Eu já estou preparado porque eu estava com um problema, eu quis colocar você para desfilar e as pessoas não queriam deixar você para desfilar. Então eu já trouxe o meu advogado Fábio, doutor Schiavone. Tudo bem, doutor Schiavone? Tudo bem, boa noite, Fernando, Vanessa. Eu já tô com as regras do estatuto aqui, você vai conseguir desfilar sim, de acordo com a lei. Nada fora do que a lei permite, viu, Fernando? Aqui o negócio é tudo direitinho. Ela já tá com a roupa pronta lá dentro, que eu já encomendei. Eu só não sabia o tamanho aqui de cima. É GG?
GG. Olha lá, show de bola. Uma moça, o filho dela, pai, ela tava bêbado e queria que a filha desfilasse. Eu coloquei ela. Patrícia, boa matéria pra você, Patrícia Oliveira, para o Jornal da Guaru TV, não é verdade? É isso aí, boa matéria pra vocês também. Cuidado, hein? Você é um grande cantor, vai dar sucesso. Você falou Fernando, os dois, né? Fernando Santos e Fernando Pinheiro. Ah, sim, eu mandei um abraço pro Fernando Santos. Fernando Pinheiro, a gente abraça aqui pessoalmente. Pessoalmente, aí daí. Abraça pessoalmente também, garoto. Aí. Obrigado, obrigado. Ah, mas se caso a gente tenha acesso, claro que a gente vai colocar a tarja preta, bonitinha, pra não aparecer no ar. Deus, hein? Isso vai ficar uma imagem só pra que a equipe de produção vai ter acesso, fica tranquilo. Ah, tá bom, então. Vamos lá, então, Titi. Eu sei que ele tá falando, tá acontecendo tudo aqui, mas como é tudo no improviso e é tudo na pegada putz grila, vamos lá, então. Canta uma pra gente, alguma coisa. Cantar uma? Farinha. É, por favor, vamos lá. Então vamos lá. Depois do evento, pode assistir o filme no cinema? Pode? Pode, pode. Que vida boa, que vida boa. Sapo caiu na lagoa, sou eu no caminho do meu sertão. É isso aí. Olá, Patrícia, aquela é a Miss Little Brasil. Ela é a mini Miss Brasil que você já entrevistou pro jornal. É a mais bonita daqui hoje, as meninas que me desculpem, mas chegou a mais bonita de todas. Então vai lá, entrevista ela agora pro Putz Grila. Vamos lá, então, falar com a Mini Miss Brasil. Programa Putz Grila agora ao lado do Fernando Pinheiro, mais conhecido como Nando Pinheiro. Boa noite. Pô, fala, Fabião. E aí, legal? Putz Grila tá aqui no Garota Guarujá Web 2011. Um prazer imenso essa galera. O Fábio, pra quem não sabe, eu e ele, nós fizemos um filme juntos. Mas não é esse filme que você tá pensando, não. Não, põe a capa aí no ar, tá certo? Tá aparecendo a capa. É, faz tempo aí, cara, faz tempo. Obrigado, Fabião, obrigado. Rapidinho, é aquele da árvore lá, não? Não, tá com história. É o Justiça Fatal. Justiça Fatal. Então, obrigado pela Guaru TV estar aqui, prestigiando esse evento também. O teu programa, que é, puta, conhecidíssimo em todo o litoral. E é isso aí, obrigado mesmo, hein? Nós vamos ter várias garotas aí. Mas e aí, tá afim de desfilar ou não? Ela já me conhece, minha querida Ana Clara, como o nome diz. Ela parece a, na minha opinião, ela parece a Branca de Neve. Tudo bem, Ana Clara? Tudo. Hoje você vai participar do Putz Grila, que é o programa aqui dos meus amigos, tô dando uma força. Fala um pouquinho pra eles como é ser a Mini Miss Brasil. Como que você tá, feliz? Tô muito feliz. É muito legal. Vovô, vamos fazer um desfile já, mas só te fazer outra pergunta aqui pra gente. Nando Pinheiro é idealizador, organizador, em parceria com o Ferry Bots Plaza, só ou não? Não, não só o Nando Pinheiro. Eu, na verdade, eu sou o cara das ideias. Mas quem tem o grande aval disso daqui são os patrocinadores, as pessoas que acreditaram e principalmente a minha esposa. Minha esposa que organizou tudo isso, ensaiou as garotas, ela fez os vestidos, pensou nos vestidos, desenhou. E aí entrou os patrocinadores para fazer esses vestidos, para de repente alugar. Né? Então agradeço a Luciane Oishi, que é a minha esposa, que eu amo muito. E junto comigo acreditou nesse projeto aí. E agora tá na hora de desfilar. Olha lá, mostra lá. Olha quanta gente tá olhando a nossa entrevista aqui, ó. Vai encarar, Fernando? Vamos lá, vai não. Quem? Você primeiro. Meu, Fernando, quem vai primeiro? Mas fica tranquilo que eu vou atrás. Vai mesmo? Igual no filme de vocês? Deixa de graça. Na frente eu vou atrás, vamos trocar o negócio. Então um do lado do outro, pronto. E hoje, o que você vai fazer aqui hoje? Hoje eu vim ver o desfile. Você vai ensinar um pouquinho dessa experiência pra elas, então? Sim. É isso aí, programa Putz Grila, vai pro intervalo e volta. Já, galera! Putz Grila!